mais de uma semana... Eu nem sei, na real, quanto tempo é. Calma aí, rapidão. Há pouco mais de uma semana eu postei um vídeo aqui no canal da Inferno Destrutível, na minha opinião, até então. O melhor mapa que eu já vi no CSGO. Vocês gostaram muito, o feedback daquele vídeo foi sensacional, já tem quase 100 mil visualizações. Hoje eu trago, mais uma vez, um mapa destrutível, porém agora o mapa talvez mais popular e mais adorado do CSGO. Mirage, rapaziada. Mirage Destrutível. Esse vídeo tá muito engraçado. Esse vídeo tá muito engraçado, tá muito bom. Vocês vão gostar, eu tenho certeza absoluta. E se você curte esse tipo de vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal pra eu trazer mais e mais vídeos desse tipo. Safe, guys. Tamo junto. Valeu. Fique com o vídeo e deixa o like, porque o like, mano, me ajuda muito. Muito, muito, muito. CSGO.net. Utilize o cupom DOG para ganhar 40% de bônus. E nesse mês, sorteio de StatTrak M9 Baioneta Doppler Phase 2 com float 0.009 e Karambit StatTrak Aquecimento de Aço Gold Gen para todos aqueles que me apoiarem utilizando o meu cupom. Formulário na descrição. Paulinho, tá on? Vambora, vambora. Irmão, Mirage Destrutível, igual aquele inferno, lembra? Morou. Ó, o pessoal falou que tem um mercadinho aqui, eu não sei se é muito da hora. Não sei nem como funciona muito bem, pra ser sincero, mas vamos ver aqui. Rapidão, ó. Vai cair uma caixa e um item será sorteado pra nós. Zeus, é. É. Eu sei que tem como a galera vir por cima também, mano. Tem, mas aparentemente não. Rush meio, pode ter em outros lugares aí também. Peguei boa, o meio. Boa. É, mais um só. É só o teto. Nasceu! Ah, joga. Essa vai na pistola mesmo. Eu sei uma dica. Ó, confia. Você confia no pai? Qual? Eu vou entrar embaixo da areia e você vai quebrar as estruturas pra eu ficar marotado. Era essa que eu ia te falar, maluco. É essa, mano. Isso quer dizer que a gente pensa igual, tá ligado? Tá ligado? Igual dois amiguinhos. Boy. Deixa eu entrar lá embaixo primeiro. Calma. Vai, calma. Vai, pode quebrar. Pai amado. O cara coube. Tem palácio. Muito. O cara coube. Você não falou isso, mano. Eu não suporto mais o que estão fazendo comigo. Mano, tem muita gente aqui, velho. Eita, pula todo mundo. Ah, se ferrou. Matou? Matei. Tadinho, mano. Tô tentando varar aqui agora. Tem um em cima. Tomou. Tem no bomb. Joga muito. E tem palácio de novo. Tem um em cima. Mano. Na caverna, mano. Que pix é esse? Eu vou jogar um ali. Tomou alguém no pé. Tem um aqui, Paulo. Já. Matei! Eu matei e eu não vi. Daqui eu não saio. Banguei. Aqui, pediu. Eu me ferrei, maluco. Ah, daqui eu não saio. Aí ferrou pra mim. Eita porra do caralho. Agora fudeu, filha da puta. Filhas da... Ai, grilo, mano. O problema é que dali você não sai. Depois que quebrar as estruturas dali, você não sai não, mano. Essa é a parte ruim. Caverna. Tem palácio também, tá? Tá feia a situação, mano. Ele se pá já tô ligado. Quer outra? Vai, eu tô telando você, Paulinho. Aqui é de dois, mano. Aí você se ferrou. Aí. Se ferrou demais. Vai, rapaziada, forçado, digo, vou pegar um pé aqui, mano, um pouco maroto. O problema é que tudo isso quebra, tudo, tudo. A caixa não. Eita. Tá me tirando? Tive uma ideia, mano, Paulo. Qual? Calma aí. Ai, caiu, não era pra ter caído, era pra me proteger aqui. Janela e CT. Hã? Tem como você quebrar essa escada aí, ó, de cima da... Ah, mentira. Meu Deus, é verdade. Que isso, Paulo? Ó, chega aqui. Será que dá pra quebrar esse bagulho aqui? Não, não só pra quebrar, como a portinha. Tá ligado? Calma aí, calma aí. Vem no chill. Quietinho. Me dá um pé ali nessa lixeira. Ô, é, você que fez barulho pulando aqui, irmão. Não. Ai! Meu foi mal, ué, foi sem querer, tio. Fiz o barulho, filha da mãe safada. Tá me tirando? Ó. Ah, não, uma sombra. Que susto. Relaxa. Bem, nossa. Mas os caras entregou a... Ó, abertão.
Por onde sai? Paulo! Caiu? Tô louco. Esse mapa é fenomenal. Cersei 2. É a verdadeira Cersei 2. Essa piada aqui não. Vou passar aqui, ó. Sem muito medo. Ah, CT. Que safado, mano. Ah, não. Ô, segura essa A, guys. Eu vou pegar o bônus, Uma bola de neve, Paulo. Será que dá pra quebrar os bagulho com ela? Vem, Berrinha. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu, Berg. L. Ah, não, Sevak. Bolinha. É, vou tentar... Eu só tô um pouco ruim de mira, mas não tem problema não. Cadeira! Arrasta pra cá, arrasta pra cima. Ai, tomei. Nossa, esse pixel tá muito bom, Paulo. Tem aqui, tá? Aí, tomou, mano. Tem mais? Vamos lá, tem nada, tá lá na bomba. Um bagulho meio estranho ali, mas acho que nada. O cara morreu no fogo! Boa, peguei mais um. Boa, tá no plant. Calma. Na frente. Tem uma molotov, fiz. Eu sou isca premium. Vou bangar alto, banguei alto. Vai, sanduíche. É isso, Paulinho. É isso, Paulinho. É dump, caralho. Vai, não quebra que eu vou rushar, Paulo. Ó, vai no shield, que lá tem a passagem. Eu não sei se você sabe. Putz, eu não sei onde é essa passagem que você tá falando aí, não. Mas você vai achar. Pode ir reto, pode ir embora. É uma... Não é essa. Paulo, onde é, Paulo? Ó, você tem que ir lá pra caverna, velho. Eu que não vou mais, tô nem aí. Tá fora. Caverna maluca, aparentemente. Minha mãe. Banga. Eu bango. Banguei. Good bang. Quem é o amarelo, então? Sou eu. Como que você não tá comigo, pai? Aí você tá me tirando, mano. E se eu puxar essa corda aqui, o que acontece? É choque, cuidado. Não, mentira. Tô te falando. Essa corda aqui dá choque? Encosta pra você ver. Eu tô encostado. Não, encosta direito. Eu tô encostado, irmão. Ah, meu Deus. Ah, você assassinou. Dete demais. Que filha da mãe, mano. Muito retardado, mano. Eita preula. Ah, mesmo que seja B, eu vou ter que conhecer aqui o bagulho. Se ferrem aí na B, mano. Onde que eu tô? Será que eu estou na lagoinha? Ah, não. Que demais, velho. Que demais, Paulo. Gostou? Eu descobri agora entendi o que você quis dizer. Tá tirando, mano. Boa. Marotei geral. Que satisfatório. Tira a cara, tira a cara. Joga. Tem mais um aí, mano. Parece que eu vi uma cabecinha ali, hein, na areia. Algo do tipo pode estar relacionado. Essa é Master, se liga. Vou citar. Ele beitou. Oh. Tá no sanduba. Joga. Bagaro bem demais. Tem... Ai, meu Deus. Joga, tem mais. Aí, ferrou, Paulo. Pode vir. Tomamos. Vem, joga. Vem, tem, aqui, ó, já tem no bombe. Ah! Vai, joga. Ué, peraí, quem quebrou isso aqui? Na direita, foi você mesmo que quebrou com o corpo. Tá gordão. Boa, joga. Ih, é isso, velho. E aí, de terra a gente pode bolar alguma coisa, é, meu. Ó, dá essa bomba aí pra mim, ó. Ruxa B vocês. Paulo, fake A, só que lá do céu. A gente fecha a porta, porque se alguém ruxar palácio, eles vão achar que não tem, tá ligado? Não, mas tem que deixar aberto. Ah, é verdade, já tá aberto, então deixa aberto mesmo. Entendeu? Vamos lá. Esse fake é diferenciado também, agachadinho aqui, ó. Ó, tá passando aqui. Você viu? Ó, que firmeza. Aí não pode pinar mais! Não pode pinar mais! Mano, o que nós fez, maluco? Vamos jogar, foda-se. Ah, então vou com você. 88, mano. Que merda que nós fez, velho. Vai. Morreu. Meu Deus, Ian. Perdeu!
Ah, não, não deu fusão. Se ferrou, papai! Mano, eu beitei muito, velho. Pinei no último. Foda-se. Você que sobe, pai. Você que tá de Mac, irmão. Calma aí, pra não tomar HSzinho. Vai. Pula e fala já. Vai. É maluco, mano. É maluco. Esse cara é maluco, velho. Eu pinei. Meu Deus. Menos 48. Olha esse HE, Paulo. Já mataram. Ah, acho que eu sou besta, irmão. Pronto aí. Boa. Paulinho, agora eu quero o Rambust pra comer aquela ave aí. Demorou, vambora. Tamo maluco, velho, maluco. Que eu quero ter a sua visão do game, mano. Vai, aqui mesmo, ó. Daqui mesmo. Pera aí. Open A. PCTR, na caixa bolsa. New beta. Tira a cara que tu costa, tira a cara. E aí, Ria? Tô aqui, ó. Filha da mãe, mano. Na direita. Isso aqui. Paulo! Que porra é essa? Cersei 2! Olha isso! Água, tá vazando água, tio. Olha esse pixel que eu tô. Olha o pixel que eu tô. Paulo, oh. Eu e você agora, mano. Os caras morreram tudo. Tem pixel aqui, ó. Você tá vendo isso aqui? Deixa eu ver. Mentira. Se o L abrir, tomou, mano. Será que tem como bugar nessas pedras aqui? Ah, bebê, tá indo onde? Calma aí que agora vão abrir meio. Agora estão na fome, Dá a cara de novo, pai. Ó, mais um pixel. Bangou bem. Tá lá, Paulo. Tá lá na janela. Aí, ferrou, pai. Eu peguei ele pra você. Tá na janela. Ô, Manga, liga. Come liga. Boa, Bang. Um Bzinha. All time! Ferrou. Aí nós foi louco. Tomamos de melzinho. Aí a gente jogou mal, hein, Paulo? Ah, quer ver então. Então você quer... Ferrou. Ai! Abajur de merda, mano. Boa. Cuidado com as balas. Valeu, Paulinho. É nóis, tamo junto, mano. É nóis, mano. Esse mapa, eu acho que foi mais divertido até que o da Inferno. Espera aí a versão da Dust, da Cast, Overpass e todas as outras. Só lembrando, todos os dias, 2 vídeos novos. Se você curtiu um conteúdo de qualidade relacionado a CS, se você é o canal perfeito pra você, então se inscreve aí, ative o sininho. O canal do Paulinho não vai estar na descrição, tá ligado? Mas só pesquisar aí, ó, Paulinho CSGO e tamo junto, guys. Vou deixar um vídeo aí na descrição de como você ganhar um kit dourado no CSGO de graça. Então clica nesse link, safe. E valeu, guys. Tamo junto, valeu, Paulinho, é nóis. Valeu todo mundo. É nóis. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Giddy up, giddy up, giddy up, giddy up, giddy up.